CD Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Aproveitar, mandar um forte abraço ao grande Igor Davin, o gordinho gostoso. Gostoso. Rapaz, que é isso, rapaz? Valeu, Tandela de Grupá. E é claro, equipe Eletrofio Refrigeração. Valeu, Brindo, alô, Júnior. Tamo junto, turma. Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Saúde, galera de Macapá curtindo nosso som. Valeu, Igor Bombado. Vai aumentando o volume, essa veio Evolução.
CD Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Aos nossos parceiros da Estância e Distribuidora Machado, valeu Gordo, família Benayon curtindo nosso som. Mais inigualável. CD Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Transportes e, é claro, distribuidora Parada da Gelada. Valeu, Isaías, grande abraço pra você. Dream on tonight.
Show. CD Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Brilhante da Amazônia, compra e venda de castanha. Aproveitando também aqui, mandando forte abraço, meu parceiro Silvio da Estância, Jéssica, grande abraço. Gurupá, grande abraço pra vocês, valeu Gilson Camarão, distribuidora Hora Extra em Gurupá. Grande Alexandre Paulo, esporte.net, 991389017, o cara realmente é inigualável.
Tem películas e adesivos. Açougue Santo André, Impacto Bota Peças, é claro, Laranjal e Monte Dourado. Valeu, Zé Carlos, grande abraço. DJ Duarte, cada vez mais inigualável. CD Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Alô, Anum, preparações! Automecânica Pezão! Açougue Dois Irmãos, valeu Jordan, grande abraço pra você! CD Saveiro Evolução, o impacto sonoro perfeito do Jari. Eu falei barbearia Ricardo França, oficina do cachorro, valeu Jujuba, grande abraço moçada madeireira, Rosângela e Carretinha Venenosa, alô Bode!